Boa noite. Boa noite. Vocês viram que a gente tá de capinha? A gente tá de capinha com o Minandinho. Abençoado seja o clima que não ficou calor hoje. Pra gente botar essas capinhas pra assistir isso num escritório fechado. Na moral, nenhum elfo trabalharia de capa não, na forja. Sacanagem, sacanagem. A gente descobriu isso pessoalmente. Nenhum elfo trabalharia de capa na forja. Gente, plano de hoje. Saiu a temporada nova de Anéis de Poder no Prime Video. Nesse exato momento tem os três primeiros episódios. Esse vai sair o quarto hoje, inclusive. Eu acho. Ou já saiu, inclusive. Aqui tem esse QR Code que se você escanear, você pode assinar o Prime Video pra assistir a série. Se você assinar o Prime Video, você também ganha um sub que você pode colocar aqui no canal da Abagi. É porque eu não tô fazendo live, não compensa muito fazer o meu. Então, use esse QR Code aqui pra assinar o Prime Video e poder assistir porque tá saindo a temporada nova, não saiu por completo ainda, saiu os três primeiros episódios. A gente vai ver o primeiro episódio hoje aqui. Então, se você tá querendo saber se vai ficar interessado ou não, a gente vai ver hoje. E o mais legal de tudo pra mim, honestamente, que vamos fazer além disso... A gente participou de um game show com dois creators mexicanos muito fodas, que é a Alana e o Roberto. E a gente foi pra Forja do Calebrimor. Que tava insano o cenário, tá? O cenário tava... uma loucura, assim. O fogo é real, muito real. Mais real do que poderia, assim, poderia, se fosse falso, também não ia reclamar. Esse é o momento que, com o passar dos episódios do game show, a gente vai ficar com a cara cada vez mais cheia de carvão, assim, e cansado, e suando. Cansado, e as olheiras ficando pretas, assim, não é maquiagem. A gente tava realmente na forja. Tem que saber algo de Senhor dos Anéis pra assistir? A série funciona como standalone. Tipo, se você conhecer Senhor dos Anéis, acho que vai ser legal pegar as referências. Mas se você nunca viu nada, não leu livro, nem filme, nem nada, você pode assistir tranquilamente que a série funciona standalone. É, porque os acontecimentos, principalmente quem leu os livros, né? Os acontecimentos de Senhor dos Anéis, eles são muitos anos depois do que a história dos Anéis de Poder. A história da série do Senhor dos Anéis e dos Anéis de Poder é basicamente a história sobre como os anéis foram forjados, como que começou o rolê todo, por que que eles decidiram forjar os anéis. Então, você não precisa saber o que aconteceu depois, você pode começar por Anéis de Poder. Tem alguns personagens que aparecem, né, em toda a franquia, são personagens que são imortais, que são os elfos, mas, no geral, é tudo diferente e é uma experiência completamente diferente. E fora que vocês não vão assistir só os Anéis de Poder, vocês vão assistir um monte de coisa, todas catálogo as séries enorme, no Prime Video. Um serviço de streaming completinho. Exato. Então... tá aí, tem séries, filmes, documentários e vai, tá ligado? Então... obrigado Prime Video pela força. Principalmente por chamar a gente pra ir pra Forja. É verdade. Se estapear. Eu ousaria dizer que tirando por um convidado específico que já foi na Forja do Calebrimor, a gente foi o segundo pior grupo que entrou na Forja dele. Porque tem um específico que não podia ser pior, né? Não, achei que você tava falando você tava fazendo tipo um foreshadowing. Não, eu tinha entendido. Agora eu entendi o que você tá falando. Eu achei que você tinha... você acha que eu tô falando mal de alguém? Eu tô falando mal de alguém. Não, um dos piores de todos. Não, mas é porque eu achei que você tava referenciando os acontecimentos do game show. Sim. Não, o pior indivíduo que entrou na Forja do Calebrimor foi você, né? No game show. Vamos assistir o episódio lá então, pessoal. A gente vai assistir o primeiro episódio do game show. Vão ser três episódios num total. O que a gente fez lá na Forja foi dividido em três episódios. A gente vai assistir juntos esse primeiro episódio. E se vocês quiserem assistir os dois sequentes, né? O episódio 2 e o episódio 3, ele vai sair no meu canal de lives um tempinho depois. No caso, o episódio 1 já saiu, então o que a gente vai assistir agora. Isso, já tá no meu canal de lives. Basicamente, como é que funciona? São três desafios. Eu imagino que eles tenham separado um por episódio. A gente literalmente não... a gente jogou, mas... a gente não viu como ficou o episódio, a edição. A gente vai ter essa surpresa de assistir. Eu tô genuinamente curioso, porque gravar é muito diferente de você ver editado. Sabe o que eu tô genuinamente preocupada? Prime Video, vocês que me perdoem, mas a edição manipula tudo. E tinha vários momentos que eu tava com uma cara de bunda. E a gente tinha que dar entrevista pra falar do que a gente tava pensando. Nossa, a gente gravou no modelo reality show, sabe? Acontece um negócio e a gente vai gravar entrevistinha depois. E aí teve uma hora que, tipo assim, o diretor falou pra gente, né? Se encarem ali pra fazer um suspense e tal. E eu olhei com uma cara de bunda pra vocês, que eu falei, mano, dependendo de como o editor quiser editar isso, eu vou sair com um desastre. Mas enfim, a gente vai fazer essas duas coisas. A gente vai assistir o game show agora e a gente vai assistir o primeiro episódio da segunda temporada. A gente pode pausar pra comentar, inclusive, né? Se vier ao caso, porque não é não o Watch é Party. Não é Watch Party, exato. Eu acho mais louco. Tô tomando café, tá? Porque eu acordei às 3 horas da tarde, fiz reuniões e trabalhei, e agora estou tomando cafezinho no meu copo do Sauron. Olha, eu ia falar, e streamer lá trabalha, mas nem streamar. É agora que tu se fode, porque eu estou trabalhando. Não estou streamando. Vim aqui por hobby. Me mostra vim aqui a me sua divertir, carteira de trabalho. Aí depois eu vou...
Outubro não vai chegar sozinho, Bagi. Outubro não vai chegar sozinho. Você tá ansioso? Na verdade, vai chegar sozinho, mas temos que correr contra o tempo. Se eu tô ansioso pra outubro, tô ansioso pra outubro. Por que você me deixou ansioso agora? Vamos assistir o bagulho e se divertir. Eu não fiz nada, você fica ansioso sozinho. É verdade, isso é um dos meus grandes problemas. Vários meses, anos de terapia em relação a isso. Esse episódio que a gente tá assistindo, que literalmente acabou de ser upado no meu canal. Exclusivo! E não fui eu que upei, então eu não assisti o que foi upado. A gente não sabe. A gente não sabe como ficou a edição. A gente vai descobrir junto com vocês. Tipo... A gente podia até ter metido louco, pedido o link antes, mas eu pelo menos eu não fiz isso. Não eu sei se eu não fiz, eu pensei nisso também. Eu falei, mano... Acho que fica mais divertido, fica bem mais divertido a gente só assistir e ter as nossas primeiras reações. E aí se eles colocarem algo tenebroso e botarem a gente de vilões terríveis, aí vai ser um pouco constrangedor. Mas eu acredito que eles não teriam coragem de fazer um negócio desse. É que você foi um vilão terrível, né? Na sua opinião, já joguei assim no ar. Aí eles tiram as próprias conclusões deles. Mas se você foi um vilão terrível, você foi. Fica por talvez aí. Talvez só pros meus inimigos. Tá, deixa eu calibrar aqui. Você quer tá gravando? Tá gravando? Nós? Ai, fiz, cometi um erro. Não, agora tudo bem. Tá. Eu pego o Void antes disso. Tá, deixa eu... Tá de boa o volume pra você? Tá bom, tá ótimo. dá pra escutar nós de boa, gente? Dá pra ouvir nós? Ah, dá sim. Tá mó zica essa intro, hein? A intro tá da hora. Ó! Quem será? A Laninha. Eu tô com água gelada e café quente na minha frente. Sejam bem-vindos, filhos da Terra-média. Obrigado. Filhos da Terra-média. Eu sou o mestre ferreiro Celebrimbor. E eu serei o seu guia nesta jornada mágica. Eu não vi o Celebrimbor lá, você viu? Não é que... Não, na moral. A gente ficou ouvindo ele. Na moral. Sacanagem, eles não vão fazer isso comigo. A jornada pra forjar... Gente, a gente ficou 36, mano! Vou botar aqui, sacanagem. Não, produção. Filhos a gente, da Terra-média. Chegamos, a gente chegou aqui. Uh-huh. A gente ficou... Eu fiquei com o joelho levantado ali no canto por pelo menos 40 minutos! Quantos segundos durou essa cena? Meio segundo! Fiquei 40 minutos naquela posição! Descubra produção. O poder da televisão! Produção, tava mostrando meu tênis da mó foda! Meu tênis. Mano, vou botar o joelho aqui em cima e mostrar meu tênis, o pessoal vai falar, lá, lancha. Aparece por literalmente meio segundo. Ô, louco, sou o mestre ferreiro Celebrimbor. É que a única lancha que tá permitida são as de Númenor. Que tem, é um porto cheio de tubarões e tal. É verdade. Mano, perigosíssimo, inclusive, tá? Oh, não. Tubarões. Eu vou dar esse spoiler agora, porque eles vão ver depois. Mano, vamos lá. O Rafa acha que tem tubarões no porto de Númenor. Não. Você está jogando um jogo. Onde você tem que falar sobre um lugar, mas não pode dizer o lugar. Isso só vai sair no episódio 3, mas é isso aí. Fica esse foreshadowing aí, fica aí. Tá? Você tá jogando um jogo que você... Mano, você tem que falar sobre um lugar, você não pode falar qualquer lugar. É um porto. Aí alguém me pergunta, o que que é perigoso? Num lugar que só tem água pra caralho. Eu não posso... É a Terra-média. O que é perigoso na Terra-média? Tubarão? Água, tem tubarão dentro. Tem serpentes imensas com zilhões de quilômetros. Mas aí você pode alegar tubarão? Que dragões são serpentes imensas e eles poderiam estar voando em qualquer lugar da Terra-média? Eu não tenho nada pra forjar. Tubarão. Tubarão é um perigo de um porco. Se eu estou os num porto, eu tenho medo de tubarão. De poder. Vocês vão ver no episódio 3. Me cortaram, ó. Nenhuma cena que. Olha, olha lá. Você tá fazendo aquela carinha de. Provações e mistérios. Essa foi zica. Ainda não resolvidos. Essa também. Passarão por Númenor, Eregion. Olha lá. Não. Parou, volta não ali, tem volta tubarão. Ali. Não. Passarão. Por Númenor. Uma ilha. Parou aí. Você não acreditaria que você ia falar, tem um tubarão aí. Você não ia dizer que tem um tubarão. Pode. Óbvio que não. Perigosíssimo o tubarão aí, pô. Óbvio que não. Eles pescam aqui, os tubarão iam estar comendo os peixes tudo. Você acha que bom de... Exato! Não tem tubarão aqui. Se tem peixe, tem tubarão que come o quê? É a Terra-média. Tubarão médio. Fosse o tamanho deles. Tem tubarão. Pode ter um tubarão. Um tubarão paranormal. Quer dizer, esse é outra franquia. Esse aí eu não posso. Legalmente não posso, meus advogados já estão me contatando aqui. Mas pode ser um tubarão poderosíssimo. Tubarão élfico.
Que daí vira uma serpente narinha. E não é mais um tubarão. Um tubadil. Você botou um nome élfico no tubarão? É, tô tentando perfeito. Achar. Eregium. Aí lá perto de Casadum tem o Tubadum. Casadum. Mas no final da aventura, de todos vocês, só restará um. A gente tava escutando, só pra esclarecer, a gente tava literalmente escutando essa voz lá também. É. Quem coletar eles davam mais play pra pontos nós de conhecimento. Ah, e bom ressaltar, tinha a dublagem em português e a dublagem em espanhol. Em espanhol, logo depois. Então, a gente ouvia primeiro em português. Aí o Roberto, vamos apresentar nossos amigos, né? Esse é o Roberto. Ele é um amigo. O Roberto. Fofo. Ele é muito engraçado, ele é engraçado pra caralho. E aquela ali é a Alaninha ali. Muito fofinha também, muito engraçada. Mais pontos. Alaninha. De conhecimento. É, tem em nós. Todos os desafios, os dois são mexicanos, eles vieram pro Brasil pra gravar com nós. E? Com o conhecimento. Conseguiram, adquirido, a gente conseguiu se comunicar muito bem ali. Eles pois é, bem. Pois é, não. É, deu pra ver o progresso, assim. No começo, eles estavam, tipo, tendo dificuldade de pegar. Ali no final, ali no. Quando a gente tava jogando o terceiro desafio já, mano, eles já entendiam 80, 90% das coisas que a gente tava falando em português já. Foi rápido mesmo. Eles pegaram rápido, eles pegaram. Olha os anéis de poder. Olha aí. Só um de nós tem esses anéis aí. Nária, o anel de fogo, Nenya. O anel quem de será água, que tem esses anéis? E Vilha, o será anel que esses anéis ar. Estão no Brasil? Um deles você deverá guardar para si. E os outros dois poderá distribuir para os seus seguidores. Ou seja... Sorteio? Não sei se é sorteio. Não sei como é que a gente vai... Como é não, você tem que escolher uma pessoa digna para ter o anel. Mas daí, quem que vai escolher? Porque quem que ganhou o game show? Não sei, vão ter que assistir até o episódio 3. Aí é coisa pra você se preocupar depois. Eu tô tranquilo. Como que a gente vai decidir quem é o digno? Eu fecho... Pera o papel tesoura inteiro, chat. Pera o papel tesoura. Quem ganhar, pega o anel, vai. Pera, mas aí isso implica que um de nós ganhou, na real. Mas aí a gente pode passar o pessoal do México também. Mas lembrem-se, meus caros. O perigo está à espreita. O cara mandou um terreira, ele ganhou. Ele mandou... O primeiro mandou um terreira. Ele previu. Caralho, ele foi gênio. Gênio demais. Mandou um gênio. Mano, cara... Esse vencedor, tá, pode anotar aí. Mods, anotem ali. Esse tem ali que... foi gênio. Caramba, terremoto, já ganhou também, pode anotar. Esse pegou. Promessas falsas e corrupção, desviá-los de sua missão. E só existe um jeito de prevalecer. Forjando os Anéis de Poder. Esta é a Sala da Forja. E agora... Quero conhecê-los melhor. Tem chuva, caralho, tá bem quente aqui dentro. Espero sair daqui com alguma coisa nova. Parece uma bigorna gigantesca aqui no meio, uma forja. Ai, não! É a primeira cena das entrevistinhas! Mano, você vê que eu já... Mano, na primeira entrevista já tava reclamando que tava calor pra caralho lá. Isso vai ser frequente, tá? Tava quente pra caralho. Mas era imersivo. Era imersivo. Ou pior que... Primeira coisa que eu falei, tá quente pra caralho. Ah, e aí todo mundo, óbvio, é uma forja. Então a gente vai construir alguma coisa todo mundo junto? Ou separados? Espero sair daqui com pelo menos alguma coisa nova, tipo um anel. Nossa, que... Tá na forja... Tô falando o nome da marca, Gabriela. Tô falando o nome da marca. Tô fazendo o meu trabalho, dá licença. Mas você só considerou... Hashtag Ed. Tá bom. Você aqui, né? A gente chega... Perfeito. A gente chega perfeito. E é isso aí. Olha, meio estranho. Tá cheio de fogo. Calor da forja. Não dá pra saber. Nossa senhora, eu sou péssima, né? Não fazendo entrevistinhas. Tenho muitas expectativas positivas sobre o que vai suceder o dia de hoje. La verdad, estoy muy emocionada. Se ve todo muy prometedor y esperemos que esté tan divertido como se ve. Oh! Pipoca! Yes, muito obrigada. Obrigado, Mestre Ferreiro Celebrimbor. Pipoquinha! Eu vou guardar... Não, vou comer agora, foda-se. Eu vou guardar pra série, mas... Ele aqui de hoy, pues no sé, aqui é muita coisa como para divertir. Ele é tão fofinho, adoro, velho. Quero abraçar ele. Já conheci algumas pessoas que vão estar também por acá, me cayeron muito bem, pero não vai quedar de outra mais que ganhar. Abraços são muito perigosos no universo, dessa forja. Isso vinimos. É muito bom que eles só vão entender as referências quando eles assistirem os três episódios rolou do game show. Rolou um gatilho fortíssimo. É o que há. A gente usou isso aí, hein? Pra forjar. A jornada está... Esse martelo ali é mó pesado, tá? Isso aqui.
Como a gente não vai reagir aos outros dois, vou já pontuar. Esse martelo aqui a gente usa em outro momento. Isso aqui é muito pesado, muito mais pesado do que parece. Tá pesado, senão? Pesado? A jornada é que eu sou fracote. Está prestes a começar, mas vocês não estarão sozinhos. Os Starys são magos de grande poder enviados à Terra-média para combater as forças do mal. E estão representados por estas cartas. Cada uma... Que carta maneiríssima essa da astúcia. Lê pra mim em voz alta. Uhum. Troca a sua pontuação pela pontuação do adversário. Para até o segundo desafio. Meio OP, né? Achei meio OP essa carta aí. Achei um pouco OP. Se tivesse recebido essa carta, não teria usado por, assim, justiça, né? Uhum. Então, eu não trocaria de pontos, que eu acho um pouco uma carta um pouco injusta. Eu não vou falar de justiça com você. Possui um poder a ser utilizado a qualquer momento do jogo. Encantamento! Escolha um adversário, reduza seus pontos ganhos no último desafio pela metade. Por uma única vez. Joguem o dado para definir. Sabedoria, ganho o dobro de pontos no próximo desafio. Vira a ordem da escolha das cartas. E tem essa. Esse é muito bom. Anule a ação de qualquer jogador imediatamente depois de seu movimento. Que seria ótimo se fosse usado com a primeira carta. É verdade. Nossa, seria tão legal. Seria tão legal. Eu tinha esquecido. Eles não botaram a gente rindo dela. Tadinha. Mano, primeiro. Quando ela jogou o D20, ficaram um. Eles não botaram a gente rindo, mano. Nossa, eu rachei o bico. Mas se eles botassem a gente se gastando com os dados, ia ser uns 20 minutos da gente só se gastando com os dados. Vai, Gabi, faz seu nome. Faz teu nome. Vai, pelo menos eles botaram o Vai, Gabi, faz teu nome. Esse dado tava muito cursed, sério. Que o mestre vai... Não, o mestre vai jogar o dado. Não fio, nada? Não fio, sem troço. Nove. Nove. Nove, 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 nove. Ai, que nervoso. Aqui, ó. Todo mundo tirou abaixo de 10. O que vai acontecer com o Roberto? Com o Robertinho, eu acredito. É óbvio, né, que a gente ia se cursed e ele ia tirar o melhor número. Vamos ver, Tom. Ele vai tirar um 18. Ai, que fastidio. Quanto? Mano, esse dado tava muito amaldiçoado. Segundo? Não tem jeito, não tem jeito. Segundo? Ah, mas... Ué, mira, eu queria segundo. Tá na genética? Tá na genética. Foi um 9, pra mim foi alto. Essa não. Tu querias essa, né? Não te vou dizer qual era. Essa aqui tu querias? Não te vou dizer qual era. Não, vou poder... Okay. Trata de adivinar qual queria. Ok, tu tens uma conexão com essa, sim? Não te vou dizer. Ok, vou pegar... Essa não era. Todavía existe la posibilidad. Peguei. Bom, peguei aqui e reduz os pontos de um adversário pela metade. Então, se alguém no for bem. Desafio. Se alguém, acho que eu parei na entrevista, vamos ver se vocês vão botar. Guardando minha carta Starry pra algum momento onde eu vá um pouco pior no jogo. Visto que ela mais prejudica alguém que foi muito bem. Bem. Não. Essa era a carta com a que tu te sentias identificada? Sim. Te entendo. Ganho o dobro de pontos no próximo essa desafio. Essa não. Inga. Tá na pose do Veríssimo pra escolher. Sim! Era essa? Sim! Nem, não. Eu sei que vocês querem saber como é que eu vou usar minha carta. Você quer falar alguma coisa sobre essa carta de novo? Fala aí, fala. É uma ótima. Mas não é a hora ainda. Vai chegar, o momento perfeito vai chegar. Essa é boa. Destrução total. Quando ela falou destrução total, a gente se olhou e falou, mano, nem fudendo que ela falou o nome da carta. E a gente pensou o jogo inteiro que ela tinha dito o nome da carta. Destrução total. É bom igual. É bom igual. Dá pra ouvir umas 20 vezes que vai continuar bom. Minha carta é de proteção, então minha estratégia é esperar a que algo contundente suceda para que eu diga, é o momento de sacarla. Gente, pra quem não lembra, ou pra quem não sabe, eu descobri isso na hora, foi um plot twist, tá? É, a Alana, ela e o Roberto, os dois lutaram no Lavelada. E a Alana atropelou a mina no Lavelada. Ela lutou pra caralho. Eu assisti a luta dela, não conhecia ela. Aí a gente tava conversando no backstage, tipo, nós quatro.
Ela falou assim, eu voltei na velada, eu falei, caralho, era você! Pô, ela, mano, ela amassou a guria, tadinha. Inclusive, enfim, quando a gente tava gravando, eu fui brincar de lutinha com ela, e aí você falou... Cuidado, hein? Cuidado, hein? Aí você me falou, eu falei, eita, não vou mais brincar de lutinha, não. Cuidado com ela, daqui a pouco... Mas... Ela parece, a primeira olhada, você fala, inofensiva. Mas a Alana, ó... Bom, ela... Vai lançar no canal deles? Vai lançar no canal deles. Vai sair... Vai ser em espanhol, né? Também. Então... Vocês estão prontos para forjar... Eu indo na ponta Númenor. Númenor? Vocês estão prontos para forjar... Eu forçando os olhos porque eu tava sem óculos. Você aponta... A liga. E eu fui dar aquela forçadinha de olhos. Para forjar o seu destino... A primeira parada é em Númenor, o reino dos homens. Tubarões. Que não tem tubarão. De culta, de arquitetura, navegação e renome. Tubarões. E o primeiro desafio se chama Visões da Terra-média. E tubarões. Cada jogador começa com 5 cartas de imagem em mãos. A cada rodada, um jogador será o narrador. Ele escolhe uma de suas cartas e dá uma pista. Uma palavra ou frase sobre aquela imagem. Os outros escolhem uma carta de sua mão que combina com a pista e entregam ao narrador, que embaralha todas as cartas, incluindo a sua, e então as revela. Os jogadores terão que adivinhar qual é a carta do narrador. Esse deu o que falar. Eu sou laranjinha, Gabi amarela. Amarelinho. A Ana é vermelho e Roberto é azul? Não, acho que é tipo vermelho. Não, não, mas não é azul, acho. Ai, que está bem difícil. Quando quiser, Aninha. Quando quiser. Que ela, que tá podendo jogar, okay. Já. Narrador, o segredo é saber dosar a sua dica. Se todos acertarem, você não ganha pontos. E se todos errarem, também. Portanto, pense bem. Ah, é azul mesmo, né? Ojos. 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 Listo. Eu tô... Isso. Ojitos. A ver. Dica, ojos. Olhos. Ojones. Ojos. Estou bastante pesado. Um clima pesado. O clima mudou. Você tem todo mundo olhando pra alguma coisa. É legal que... Mano, sabe o que é louco? É que a gente tinha feito uma rodada de teste antes, só pra pessoa entender as regras. E eu peguei a mesma carta que a Alana colocou. E eu pensei a mesma palavra que ela pensou quando eu olhei pra essa carta. Então, quando... Quando ela falou olhos e colocou as cartas, eu falei, mano, essa carta foi exatamente a que eu tinha pensado em falar olhos também. E aí, por isso, eu acertei spoiler. Você não soube o timing. Não, não, eu percebi que era pra falar isso depois, ter comentado depois. Porque o chat pode jogar junto, né? É verdade. Ah, não, mas você já falou qual que é a dela. Bom, mas aí é questão de ir na próxima lá. Só eu errei. Desgraça. Essa é minha. Falta de habilidade, né? Questão de skill issue. Beleza, mais tarde no Game Show a gente fala. Vamos assistir sobre o vídeo? Aham. Uhum. Minha vez. Movimento. É tu. Você lembra que eu tenho uma carta chamada Astúcia que eu posso trocar de pontuação com alguém, né? Só? Só pra assistir. O pessoal tá no chat, tá só. Fogo! Para de pausar. Fuego! Porque eu ganhei mais pontos? Porque a Gabi colocou na minha. É, ele ganhou um ponto. A mais. Eu tenho cartas de fuego. Soy el fuego de... Olha, ela mandou uma lock. Foi complicado essa, hein? Cê é... Sou eu? No, se acaba de reír, se acaba de reír. No, yo voy por este porque se ríe. Yo también. Sí, sí, sí. Eu acho... É, foi isso que aconteceu. Peraí, vamos fazer o seguinte, chat, pra jogar junto. Escolhe qual que você acha que é a você que botou, né? É, foi eu que coloquei. Escolhe qual que você acha que é a carta certa no chat. E aí depois você confirma se você ganhou. E aí vai marcando seus pontos aí. Continua o que você ia falar, que eu te interrompi, né? Me explain. Não. É que eu ia falar que eu gosto de jogar um mind games quando a gente joga essa parada. Só que você sabe disso. Eles não. Então, assim, a Alana e o Roberto tiveram a experiência de jogar jogos de tabuleiro com a gente. A gente é bem cuzão. Porque foi pra sua rodada, você botou o seu tagzinho na primeira carta. Sim. E aí eu dei uma gargalhada. E o Roberto falou, ih, ela tá rindo.
E aí ele entendeu que eu estava rindo, ele entendeu exatamente o que eu queria que ele entendesse. É que pra eles era tipo, ah, fomos chamados pelo Prime Video, que legal, diversão, joguinhos divertidos com criadores brasileiros, vamos nos divertir. A gente tava tipo, sangue, anéis, poder! Se acaba de reír. No, yo voy por este porque se rió. Yo también. Sí. ¿Por qué se rió? ¡Caralho! ¡Porra! ¡No! ¡60! Meu Deus. O cara tá atropelando, porra. Pega o pai. Pra vocês entenderem, eu dei uma risadinha porque o Rafa colocou na minha carta, certinho. Foi isso? Não. Sim, você colocou na minha carta. Ah, eu acertei isso. Você acertou. E você fingiu que eu errei. Só que eu fingi que ele errou, porque se todo mundo colocasse na minha carta, eu não ganhava nada. Exato. Então eu dei uma risadinha. E você já garantiu que um acertou. Foi, você fez a melhor coisa que você podia ter feito ali. E aí eles foram na sua carta. O pai tá enjaulado, esquece. Pegar a carta nova. O microfone tá alto, eu diminuo um pouquinho. Pronto. Ok. Acordémonos de la carta. Minha dica é... Que dijo? Isso, la dica Mas eu queria te matar quando você falou... Eu reclamando já. Pode significar muitas coisas, né? Acho que a mentalidade tá justamente que é tão ampla que pode significar, pode ser uma árvore, pode ser um personagem que tá curioso, pode ser um personagem que tá bravo. Eu espero muito que eles não coloquem o que eu falei sobre a sua dica, porque eles falaram pra mim. Fala pra gente o que você achou sobre a dica dele. Eu espero muito que a minha entrevista não seja a próxima. Ufa, acho que não. Gente, qual é o Olha como um mestre trabalha. Mano, o chat está completamente dividido. É assim que um mestre trabalha. O chat 2, 2, 2, 2, 2, 2. 2 e 4, 2 e 4. E 1, e vários 1 também. Só não tem o 3, quem que é o 3? Não lembro. Ah, tá, também não. Foi o Roberto que errou. Minha pontuaçãozinha, Michu. Roberto, tadinho. Último. Spoiler. Esta. E la frase es: y vivieron felices para siempre. Y vivieron felices para siempre. E vi a diferença? Você fez. Ele fez. E viveram felizes para sempre. Para sempre. Híjole, lo pensaron muy rápido, no puede ser. Me preocupado. Ele é tão bonitinho. Eu fiquei com um pouco de dó de a gente jogar card game com eles. Eles não botaram seu comentário. O que você falou de mim, caralho? O que você ia falar de mim agora? Fiquei curioso. Vai que eles colocam em algum momento. Eu vou deixar aí, jogado. De todas. Viveram felizes para sempre. É muito bom. Todo mundo bota na mesma carta. Qual será que era o E viveram felizes para sempre? Fora que todo mundo tinha carta ruim. Todo mundo tinha carta ruim nessa, além de. Umas árvores, umas montanhas. Qualquer uma que tivesse, tipo, duas pessoas ia funcionar bem. Ou, tipo, duas pessoas num horizonte, ou... Mas depende das duas pessoas, né? Ah, mas o viveram felizes para sempre as duas pessoas que ele botou. Aí bota o quê? O Halbrand e o Celebrimbor fazendo um anel, viveram felizes pra sempre mesmo. Pode ser também, que isso? Uma árvore, uma montanha, outra árvore. Felizes para sempre. E se contamos histórias agora, hein? Sim. Fazer historinhas ao invés de ser só... Escreva a sua... Olha o cara inventando moda. Uma dica. Para dar uma para dar um tempero pra partida, né? Não ser só uma palavra, né? Pra não vir um espertalhão e fazer... tem um negócio. Você foi o autor do... Había un señor. Este señor sabía usar de magia. Era un señor de mucho, mucho poder. Y con todo su poder y con todo su conocimiento, porque era un señor muy inteligente. No te fueron de mí, ¿no? Decidió ir... Voy a piar, caralho. Dá pra ver que seu cérebro ele funciona igualzinho. Todos os dias, ele é igualzinho.
que termina a história? Ari decidiu ir à guerra. É um senhor de muito poder que foi pra guerra. No sé, por, no sé por qué estoy muy nervioso. Okay. Si voy perdiendo. Yo no he prestado atención en ese comentario na hora. Muito bom. Excelente comentário. Não, eu ia querer rir. Um senhor de muito poder que foi pra guerra. Essa é difícil pra caralho, tá? Essa tem um... Pior que essa eu acho difícil também. Essa tá bem aberta, acho que é a melhor até agora. Porque assim, quando você vai votar, você sabe qual foi a carta que você colocou. Exato. E você tem que fazer aquele jogo de tipo, ah... Você acha que é uma carta, e você vê no que o Roberto, no que a Lana vai votar, pra ver que eles não vão votar na deles, né? Um senhor de muito poder, mágico e tal, pensei o quê? O cara que caiu do céu, né? Então, eu também teria colocado isso se não fosse a minha carta, no caso. Pô, mas você mandou bem. É um senhor um senhor de muito poder, que não foi pra guerra ainda. Exatamente. Mas pode ir, vai decidir? Vai decidir, tem a possibilidade aí. Spoiler? Não sei. Vocês vão ter que assistir Anéis de Poder pra saber se é um... E esse é o maior plot twist, tá? Porque não era nenhuma dessas. Era, nenhuma era a carta da Lana. É, ele não é o rei, ele é o... Ele é aquele... Tipo, o cara que faz o contato político. Ah, tá. Tipo, um diplomata. Diplomata, isso. Pode crer. Alguém sabe o nome certinho? Não é diplomata, mas tipo diplomata, vai. Yeah. Essa é minha. Por que nadie votou por la mía? Um diplomata. O que você quis fazer aqui? É um homem velho e poderoso. E ele é um mago. Ele tem poder. Exato. Ele tem poder misterioso. Baralho, você embaralha. Segue o líder! Às vezes, as pessoas vão para a guerra. Para lutar pelos seus direitos. Uhum. Eu me embananei toda ali, eu já não sabia mais o que eu tinha falado no começo. Foi mó difícil fazer historinha, não sei o que eu dessa ideia, não. Não, fazer historinha com umas 8 câmeras assim na sua cara, né? Para recuperar suas terras. Eu não sei ficar fazendo historinha na hora, assim, em tempo real, muito difícil. Ou para tomar as terras dos outros. Ok. Narrar historinha pros outros ainda, não. E eu tava rindo de tipo, vou fingir aqui que eu sei muito o que eu tô fazendo. Porque nesse ponto eu já tinha me perdido já. Que dijo? Literalmente de RPG. E aí o quê? Era essa a minha carta, eles indo pra guerra, eles saindo de Númenor pra ir lutar na Terra-média. Perfeito, Carta de guerra. Só que aí... Ok. Eu falei o quê? Que na guerra morre gente. Boa sorte! Todas as cartas tem gente morrendo, atacando, a minha só tem o exército. Não, e você, tem uma coisa que você fez, você falou que tinha violência. E aí, como a minha carta implicava muito mais violência do que guerra, eu comecei a jogar a semente do caos. Falei, violência, né? Uma guerra violenta. Violência. Falando de violência, hein, rapaziada? Ó, lembrando, você tá falando de violência. Vem comigo. Olha a leitura do jogo. Quatro quedam, que fastidio. Eles tiraram o fundo da violência. Tiraram minhas manipulações. Por que te rias? Não te rias, não. Nossa, cada um votou em uma e ninguém votou na minha! É sério? Ou seja, todo mundo ganhou ponto, menos eu. Pois é que aqui a gente tem os guerreiros de Númenor indo proteger as terras do sul. Tem que considerar que as cartas que vieram depois são... Quando você falou de violência, tem a galera olhando pra Mordor, tem os orcs tretando. É muito mais... É verdade, a segunda temporada vai ter muito mais guerra. A segunda temporada vai começar de morte. É, mas daqui a pouco a gente faz isso. Vai criando expectativa. Mas assim, essa cena da Galadriel olhando pra montanha estourando, se eu não me engano, é no final do penúltimo episódio da primeira temporada. Que fica toda cheia de cinza vermelhona. Aparece escrito Southlands, e aí pega foguinho no letreiro de Southlands e muda pra Mordor. Agora o bicho pega. Terras do Sul, tudo lindo. Mordo. Spoiler? Bicho... Não é spoiler. Só se você não assistiu a primeira temporada. Mas daí a gente tá aqui pra assistir a segunda, uai. Não é spoiler que o bagulho vira Mordo, né, gente? Não é como se fosse uma das coisas mais populares da franquia inteira. Tem anéis. Spoiler. Spoiler, tem anéis. E eles são de poder. Em um lugar. Elas conversam entre si. Elas olham
umas pras outras. Uma delas fala e as outras três escutam. Eres um mistério completo. Filosófica essa. Está muito difícil. Essa entrou uma metalinguagem acontecendo aí. A ver. Uma fala e as três escutam, né? Pra eu fazer menino. Mira, se um escuta, eu vou com esse muchacho daí. Me voy a ir contigo. Voy a confiar en ti. Gracias, voy a confiar en ti. Gracias, amigo. Gracias. Voy a confiar en ti. No, no. ¿Por qué nos deja atrás? A Gabi pegó, a Gabi pegó. ¡Es óbvio! A Gabi pegó a linha de pensamento. Gente, a gente estava dentro da forja. Ele estava falando e nós três estávamos escutando. Era o coisinho da forja. Ela leu o jogo. É que é pra mim. Porque aí eu ganhei muito ponto nessa, porque eu acertei a sua e eles votaram na minha. Ajá, pero yo entendí, estoy hablando, yo entendí como que era alguien. Y o Celebrimbor sería quinta persona. Aquí está el narrador. Aquí está. Es verdad, es verdad. Eu pensei em votar no Celebrimbor, só que daí eu falei, nós quatro estamos aqui, o Celebrimbor seria a quinta. Exato. Então não pode ser a carta do Celebrimbor. Mas nós somos quatro, ele seria o quinto. Exato. Chega o líder, olha a tabela! Olha a tabela! Forja, é. Como assim eu ganhei zero pontos? Dois, eles votaram dois. Acho que a tabela se perdeu aí no personagem. A tabela se perdeu no personagem? É, exato. Exato. Por isso que eu achei muito estranho a tabela. Poderia ser essa. Foi roubada? É que ele faz anel, né? Não matemática. É a última ronda. Ok. Já, e é meu turno, ah? Graças. Pô, mas tem mó matemática em um círculo. Verdade. Minha carta. O barão. Minha carta. Muito bem. A ver. Havia uma vez. Ok. Un sabio, ¿ok? Este sabio le gustaba ir al campo de vez en cuando. Yo no consigo olhar para a cara dele y no lembrado. No sé por qué eu estou tão preocupado, eu estou em último. Caminar, pensar. Hasta que un día, okay, sin fijarse, se tropezó con una roca ahí a la mitad de la nada. Mm-hmm. Tropezó y se descalabró. Y ya? Ahí quedó. Un sabio tropezó y ficou lá. Uy. Espero ganar. Así nada. Esto ya lo viví. Yo usé para descartar una carta. No, ese ahí se estaba amaldiçoado. Un mapa de sacanagem. Lo presiento, lo presiento. A minha também, a minha carta. Pô. Mano, eu nem sei como eu consegui esse ponto, sério. Não, eu vou até spoiler aqui. Essa carta é minha. Eu não sei em que universo que a Ana achou que fazia sentido a carta. Essa carta. Ela botou, falei, o quê? É porque ela tropeçou e caiu no chão, já que ela mora dentro do chão. Eu nem acreditei que eu ganhei esse ponto aí. Ela tropeçou e caiu dentro do chão, que ela mora lá dentro do chão, junto com os outros anões. Verdade. Aí, foi uma visão. E essa é a esposa do príncipe Durin, que mora em Khazad-dûm. Que a minha coisa foi tipo, ela tava tipo, ah, não sei o que vou botar. Aí eu coloquei essa, falei, não sei o que vou botar. Aqui. Sabe por líder, que eu não votei no caído? Porque eu falei, cara. É óbvio demais? É. Mas eu acho que o Roberto, ele tava nessa vibe. Acho que você também botou na minha. A minha era. Não, a minha não. A da Alana era muito boa. E vocês que creem que vai ser dele estranho? Eu acho. O que que vai fazer? Podia. Não, eu vou nem falar. Porque ele vai ser também, eu acho. Mas o que que vai fazer o estranho? O estranho que caiu do céu? A gente vai descobrir quando a gente for assistir pro próximo episódio. Eles estão viajando, eles estão andando por aí. Estão na caminhada. Eu ia puxar aí as suas expectativas, mas eu quero deixar assim, não. Eu gosto do núcleo dele, é os looks que mais me interessam, inclusive. Eu também. O ator dele é muito carismático, eu adoro ele. Faz sentido ele lutar pelo lado contra o Sauron, né? Ele é bom, porque... Muito carismático, em todos os episódios que ele tenta usar um poder, ele quase mata três pré-peludos. Aqui. Ele apareceu. É por isso que ele é legal, ele precisa de um feeling interessante aí. É como se fosse pra equilibrar a balança. Tem alguma coisa errada com a minha pontuação. Segue o líder, 140. De prova. Esse é o placar de pontos de conhecimento até agora. Em primeiro lugar, Selbit, com 140 pontos. Celebrimbor. Em segundo lugar, Bagi, com 95 pontos. Terceira. Os segundos serão os primeiros, né? Já dizia o ditado. Então tá tudo certo. Em terceiro lugar, Alana, com 80 pontos. Pensei que éramos amigos. E em último lugar, Roberto,
com 35 pontos. Na pontuação dele, ele nem tá na tela mais. É, parabéns. Você venceu o primeiro desafio e desbloqueou o anel da Ben. Roberto, 80 pontos. Vamos. Pensei que éramos amigos. E em último lugar... Eles falaram em último, eles falaram em... Roberto. Isso é importante pro Canon. É, é importante pro Canon. Parabéns. Acho que vai ter agora, não? Você venceu o primeiro desafio e desbloqueou o anel Nária, o anel de fogo. E com ele, você poderá reacender corações no mundo que se esfria. Começar ganhando, sempre bom, né? Dá uma segurança, mas também eu gosto de brincar um pouco, falar que, como é fácil estar na frente, mas não dá pra deixar subir a cabeça. É só o primeiro jogo, tem outros jogos vindo pela frente. Tô confiante, mas também não posso tomar como garantido. Qual é a sensação de dar entrevistinha no reality show? Esquisito, esquisito. Muito estranho, né? Não, é porque você tem que pensar no passado e né, voltar, usar o mindset ali da época. Mas a gente, essa entrevista, no caso, foi logo depois. A gente tipo, jogava o jogo e ele dava entrevista. Então, eles não faziam a gente fazer aquele negócio que a pessoa finge que tá acontecendo naquele momento. Pipoca. Ele fez pra te matar, você sabe, né? É, percebi. Mas então, é porque em reality, vários realities, as pessoas, quando elas estão dando entrevista, elas têm que fingir que elas estão no momento que elas estavam e falar uau, uou! E aí eles nunca pediram pra gente fazer isso. Muito, é verdade. Muito obrigada, uau! Inclusive. Nossa, mas eu foguei com pipoca forte aqui. Quer virar pro lado e vomitar? Tô bem. Então tá bom. Aue. Pues bueno, sí quedamos en último. aparentemente lo de la carta sí va a pasar. Pero pues nada, estoy muy contento. De hecho, espero no se enoja aquí toda la gente de producción, pero me voy a robar esa dinámica para mis directos. El destino quis que Roberto fosse o último colocado no desafío. Mas logo ele... Ah, não mostrou. Cuando ele falou o quarto lugar, a gente achou que ele ia anunciar em quarto lugar, só que daí o Caleb Brimbor fala em último lugar, a gente olha pro Roberto e fica último. Terá que fazer uma escolha e selar o seu próprio destino. Isso a gente não viu. Isso a gente não viu mesmo. A gente não viu mesmo! É, essa é quando a gente tava no... Eles separavam a gente pra botar no... Então, mas é que eu achei que tava todo mundo comendo um sanduichinho, tomando uma água, porque... ele tava ali fazendo... É, eu acho que isso aí foi porque eles separaram a gente pra fazer as entrevistas. Eu acho que eles fizeram... Acho que isso aí é quando eles estavam fazendo a entrevista dele. Só estamos nós dois aqui. Fique tranquilo. Você deve me conhecer por muitos nomes. Eu reparei que você está fracassando em sua jornada. Não é isso? É um fardo muito pesado pra... Oh, não basta, você já tá em último lugar. O Sauron chega pra você e fala, imagina, percebe que você está fracassando. Nossa senhora, que humilhação! Ficar sozinho, eu compreendo. Não há vergonha alguma em receber ajuda daqueles que dispõem dela. Na verdade, eu tenho uma proposta a te fazer. Eita! E aí? No próximo episódio, nossos heróis enfrentam... Eles não vão mostrar a proposta do Sauron! Que sacanagem. Um novo desafio. Isso! Oh, esse episódio foi da hora. E Roberto é o primeiro a receber uma proposta de Sauron. Botuca! Qual será a sua decisão? Quem estará mais... Pergunta, será que ele genuinamente tomou um cagaço? Eu acho que sim. Aquelas biscoitas. Uhum. Próximo de forjar, os Anéis de Poder. Ai, papai. Bom, gente, terminou. Bom, gente. Eu vou salvar o áudio do Ai, papai. Ai. Esse foi bom. Ai, papai. Acabou. Ah, não. Ah, caralho. Não, ai, papai, aí entra os créditos. Você sabe quando que vai ser?
quando que sai o próximo? É, Isa, você tem a data certinha de quando sai o segundo? Agora eu quero muito ver o live, papai. Eu quero muito ver, eu não lembro porque tinha feito isso. Esse foi divertido. Eu cheguei a dar uma suada aqui. Ela vai. Ela segue vai líder em 140 pontos no bolso. Eu vou deixar pra aqui passar os créditos, que tem uma galera que trabalhou aqui. Calma. Próxima quinta-feira. Ok, ok. Próxima quinta-feira sai mais um, e aí na outra quinta-feira sai mais um. Fechou. Vai se manter ali na. Você matou aqui também, né? A gente não vai assistir, a gente só vai reagir a esse, então os próximos tem que ir no canal da. Tá no Lives da Bagi. Isso. Então vai tá lá. Aí. É, a gente não vai assistir em live. Mas vai estar lá. Aí, tudo certinho, tá? Vou botar a musiquinha aqui de fundo. Nem sei o que vai tocar agora. Vai tocar uma música épica de suspense. Mas ficou muito bom, ficou muito bom. Ficou bem divertido de assistir, eu gostei. Eu tava preocupado de que talvez não desse pra entender direito o jogo, né? Quando a gente tava jogando, mas tava bem de boa. Foi bem divertidinho de assistir. Gostei bastante como ficou. Então, eu... Nossa, tem muitos bons momentos que não vão aparecer ainda. É, nunca, né? A gente ficou... É, e tem momentos que foram. A gente ficou gravando por 12 horas, mais ou menos, assim. Tipo, a gente chegou de manhã e só saiu meia-noite. Então, obviamente tem coisa pra cacete o dia inteiro que não vai dar, porque senão não vai, né, pedir 20 minutos. Mas tem coisa que nem pode. É. Teve vezes que a gente deu spoiler da série, baseado em coisas que a gente sabia da história sobre o Senhor dos Anéis. Tem palavras que a gente não pode falar também que a gente falou. É verdade, né? Não saiu nenhum palavreado chulo. Não de chulo, palavra de copyright mesmo, né? Ah, também, mas é que teve também palavreado chulo. Teve uma hora que eu tropecei numa parte do cenário que eles estavam gravando uma cena importante. É verdade. Não, eu derrubei as árvores várias vezes. Tinha umas arvorezinhas, uns galhos secos que ficavam de decoração. Toda vez que eu ia pro set gravar alguma coisa, eu tropeçava naquela porra daquela árvore. E aí tinha que o pessoal lá da continuidade, tipo, deixar a árvore do mesmo jeito que tava antes, tadinho. Quando eu fui gravar a entrevista do tipo, ah, o que você achou sobre a dica? Aí eu falei, produção, o que pode falar na gravação? Aí eles, o que você quiser. Eu falei, se eu falar alguma coisa feia, vocês vão botar o pi? Aí eles falaram, é. Aí eu falei, eu achei uma bosta. Mas eles não botaram o pi. Ela não pegou a visão, ela não pegou a visão. Pô, mas eles não botaram o pi. Ficaria, ficaria interessante. Teria sido engraçado. Ah, eu expliquei, tipo, uma dica muito conceitual, aberta, pode ser qualquer coisa. Eu achei uma bosta. Ai, mas enfim, ó, a gente vai assistir. Peraí, vamos lembrar do QR Code aqui. É, deixa eu tirar a música épica do ouvido. Ó, QR Code está aqui na tela. Esse QR Code, se você escanear, é pra assinar o Prime Video. É, se você escanear o QR Code, você assina, você pode assistir toda a temporada de Anéis de Poder, a primeira. Que tá, a primeira que está disponível. A segunda que tá saindo agora, né? Tá saindo tem agora. Tem 3 episódios, hoje saiu o quarto. A gente vai assistir o primeiro agora. É, essa parte da live, inclusive, é exclusiva da live, né? Da live. Aqui. Ai, papai. Ai, papai. É, mas, na verdade, aproveitando então, a partir de agora como a gente vai assistir o episódio, isso aqui vai pro YouTube. Então, muito obrigado a todo mundo que estava assistindo no YouTube. Um beijo e não esquece, próxima quinta-feira vai sair no canal da Bagi o segundo episódio e na outra o terceiro episódio, que é o final, pra ver quem que leva os Anéis de Poder pra casa. Beijo, YouTube!